E aí, meus amigos, que bom você chegou até o vídeo de número 2. Se você está assistindo esse vídeo e não assistiu o vídeo de número 1, veja aqui na descrição, veja aqui no link dessa página, que vai ter em algum lugar um link para você assistir o vídeo 1, para você ver como é que eu aprendi reconhecimento de voz. Mas, neste vídeo, eu queria mostrar para você o mundo onde você pode aplicar essa tecnologia poderosa, essa tecnologia que desperta a atenção da sua mãe, desperta a atenção da sua esposa, do seu pai, da sua família, dos seus colegas de trabalho. Essa tecnologia, olhe o que eu, preste atenção no que eu estou lhe dizendo, vai ser uma das tecnologias mais utilizadas pela indústria, pelos fabricantes de equipamentos, tanto equipamentos domésticos, quanto equipamentos na área do trabalho, no ambiente de trabalho. É uma tecnologia que nós vamos estar cercados ao nosso redor, conversando com os objetos. É muito importante você que deseja seguir nessa área de eletrônica, de robótica, de programação, você conhecer dessa tecnologia. Sabe por quê? Ela vai ser amplamente utilizada em automação residencial. Automação residencial, você consegue conversar, por exemplo, com os interruptores, que é algo que eu estou propondo a você aprender como controlar a lâmpada com a sua voz, mas é possível você conversar com sua casa e a sua casa, ela vai dar um comando para qualquer equipamento, para qualquer eletrodoméstico, por exemplo, para a porta, para uma lâmpada, enfim, para todas as coisas que estão dentro da sua casa. É o mundo, você vai conversar com a sua casa. Fabricantes, por exemplo, de geladeira, de máquina de lavar, já tem embutido em alguns dos seus eletrodomésticos de última geração a tecnologia de Wi-Fi, Bluetooth, reconhecimento de voz. Algumas geladeiras, inclusive, já fazem compras pela internet através da sua tela, do touchscreen, e é possível conversar com alguns desses equipamentos. E como é que se conversa? É com reconhecimento de voz. É claro que o propósito desses vídeos não é ensinar exatamente aquele tipo de reconhecimento de voz, porque ali é uma tecnologia mais sofisticada. Mas eu estou mostrando para você a importância de você dar os primeiros passos nessa tecnologia. Vai ser amplamente utilizado em automação residencial. Você dá o comando para casa, vai ligar a bomba, vai ligar a lâmpada, vai ligar o ar-condicionado, vai fechar a garagem, enfim. Você vai comandar, você vai programar, por exemplo, ações para que a sua casa se programe quando você estiver chegando do trabalho, preparar um cafezinho quando você estiver chegando, esquentar água, enfim, você vai conversar. Mas não para por aí. Os carros inteligentes também têm colocado grande tecnologia, têm feito grandes investimentos nesta área de carros conectados, carros inteligentes, carro que você consegue conversar com ele. Então, não é muito popular, mas eu garanto a você que vai ser popular isso, de você conversar com o carro. Então, hoje é muito avançado quando você diz: eu estou comandando a lâmpada pelo meu celular, o carro pelo meu celular. Eu estou conseguindo enxergar como está o nível de óleo, o nível de água, todos os parâmetros da injeção eletrônica do meu carro. Eu consigo enxergar através do meu celular. Mas eu digo a você que mais para frente, isso você vai conseguir falar. Alguns carros já têm essa tecnologia, mas você vai conseguir conversar com o carro. Então, se você quer ser um profissional que quer atuar nesta área, seguir nessa área, você deve conhecer, sim. Eu sou formado em técnico de manutenção automotiva pelo Senai. E eu sei que muito a se fazer nessa área automotiva. E digo mais, automação residencial, carros inteligentes, a área da saúde, são mercados bilionários.
que vão gerar grandes empregos. Então é importante nós conhecermos essa tecnologia. E por que não falar também da robótica, onde os robôs, eles farão atividades domésticas, eles entrarão... Deixa eu dar um exemplo para você. Teve um aluno que comentou no meu canal, não é, na verdade ele comentou e depois mandou um e-mail para mim. Ele disse que ele era cadeirante, ele tinha deficiência física e ele estava assistindo meus vídeos de reconhecimento de voz. Então, reconhecimento de voz vai ter uma importância absurda em acessibilidade, em ajudar pessoas que tenham deficiência física, ajudar pessoas que tenham deficiência, algum tipo de deficiência, seja auditiva, visual, de locomoção. Então ele dava comandos para a cadeira de roda ir para onde ele queria, por exemplo. Eu já vi, não é, passando alguns comerciais de algumas casas que tinham uma geladeira inteligente, um frigobarzinho inteligente, que você dava um comando de voz de onde você estava na sua casa e aquele frigobar saía da onde estava e chegava até o cadeirante. E aí o cadeirante abria, pegava a bebida que queria, tomava, estava lá, e a geladeira voltava para o lugar. Tudo isso com reconhecimento de voz. A pessoa não está vendo para se deslocar até lá. A pessoa não tem condições físicas de ir até lá. Então ela usa a sua voz. Porque é muito fácil. Você pode dizer, mas Gustavo, faz pelo celular. E quem tem esse tipo de deficiência? Então é muito importante nós termos essa ciência. Que na robótica nós vamos estar fazendo isso o tempo todo. No Japão, isso é largamente utilizado, os robôs humanoides conversando com as pessoas. É claro que essa tecnologia ela precisa ser desenvolvida ainda, mas é uma tecnologia que é bem promissora. E quando ela estiver bem desenvolvida, ela vai estar no nosso dia a dia. Então é muito importante você assistir o próximo vídeo para saber como dar os primeiros passos com essa tecnologia que é promissora, que vai ajudar você a trabalhar em alguns lugares, trabalhar em empresas. Você vai ter os conhecimentos necessários, tá, para fazer a sua carreira. Então é muito importante essa tecnologia. Então assista o vídeo 3, onde você vai ver como dar os primeiros passos com essa tecnologia de reconhecimento de voz. Até lá!